Olá pessoal, estamos de volta desenvolvendo aí o PET volume 4. Dessa vez é semana 5. Semana 5 já, gente. Tá passando muito rápido. Aqui no segundo ano vamos falar sobre regência verbal e regência nominal, um conteúdo mais gramatical dessa vez. Antes de iniciarmos, vocês já sabem, quem é novo por aqui, se inscreva no nosso canal no YouTube, ativem as notificações para vocês ficarem por dentro de todas as aulas que forem postadas aqui para vocês. Também nos sigam lá nas nossas redes sociais, lá no nosso Instagram. Vocês podem acompanhar bem de pertinho cada novidade que nós preparamos. Eu sou a Mari, eu sou professora de língua portuguesa e redação aqui do Escola Online e a nossa aula começa após a vinheta. Regência verbal e regência nominal. Então, o PET já vai até explicando para a gente, né, essa chegada da gramática aqui. A penúltima semana do nosso PET chegou e trouxe a gramática junto. Vamos estudar o que é e como funcionam as regências verbal e nominal. A regência nominal estuda os casos em que os nomes, o que seriam nomes, né? Vamos lembrar aí. Nós temos 10 classes gramaticais em língua portuguesa, né? Nós estudamos essas classes gramaticais na parte de morfologia e a classe que recebe, né, a ideia de que são nomes, são classes nominais, nós temos substantivos, adjetivos e advérbios. Essas classes podem exigir outra palavra para completar-lhes o sentido. Em geral, a relação entre um nome, pode ser substantivo, adjetivo ou advérbio, e o seu complemento é estabelecida por uma preposição. Então, a regência, na verdade, regência nominal, neste caso, vai trabalhar essa necessidade de este nome, essa classe nominal, exigir ou não um complemento após para que possa ter sentido completo na aplicação da oração. Normalmente, esse complemento, então, é ligado por meio de uma preposição. Então, quando eu falo com vocês, o rapaz se mostrava insensível ao sofrimento da garota. Perceba que o adjetivo insensível necessita de um complemento para ter sentido completo. Sofrimento da garota é o complemento. O adjetivo vai se ligar a esse complemento por meio da preposição a, que vai se juntar ao o artigo de o sofrimento e vai formar a contração ao, tá? Que a contração não, desculpa, a combinação ao, que é a soma da preposição mais o artigo, sem perda sonora. Muito bem. No próximo exemplo, era uma pessoa ávida de emoções fortes. Aqui nós temos mais um caso de regência nominal. O adjetivo ávida se liga ao seu complemento emoções, emoções fortes, por meio da preposição de. Infelizmente, o sangue do doador não era compatível com o do paciente. Neste caso, compatível é ligado ao complemento por meio da preposição com. Como que a gente vai pensar se vai exigir uma preposição ou não? A gente sempre vai pensar nas frases, tentar pegar essas frases fora de contexto, para a gente ver se realmente, sozinhas ali, elas fariam sentido. Então, se fora de contexto eu dissesse para vocês, o rapaz se mostrava insensível, fora de contexto, não tem nada antes, vocês realmente vão me perguntar, insensível a quê? Ah, beleza, ao sofrimento da garota. Mas, imagine que a gente está numa construção textual, tá? E eu falo lá assim que a garota estava sofrendo muito, chorando horrores na frente do namorado. Aí eu coloco um parágrafo logo abaixo. O rapaz mostrava-se insensível. Eu tenho um contexto, porque essa história foi contada, né? Estava sendo contada antes, eu estou me situando, né? Eu vejo que a garota estava ali na frente do namorado, ela estava chorando muito, e aí depois eu só coloco que ele se mostrava insensível, perfeito. Mas pegando a frase apenas dessa forma e tentando parar no insensível, a gente vai querer um algo a mais. Ele estava insensível a quê? A que situação, tá? Mesma coisa nos outros exemplos. Se eu falo com vocês, infelizmente o sangue do doador não era compatível. Com quem? Com o quê? Fora de contexto, eu preciso de alguma coisa a mais. Se a gente estivesse numa história, contando a história de alguém que estava doente, esperando ali uma doação de sangue, apareceu um doador, mas infelizmente o sangue do doador não era compatível.
Eu tenho toda uma introdução contextual antes, e aí eu posso até parar por ali, não tem problema. Mas, pegando a frase solta, fora de qualquer contexto, a gente vai se perguntar, compatível com o quê? Ok? Muito bem. Aí o Pet traz pra gente um cantinho ali, tá? Para saber mais, eu tentei copiar mais ou menos, né, tirando de lá pra cá pra vocês verem. A classe de palavras preposição é fixa, só para vocês saberem, né, relembrarem o que é preposição. Ou seja, existem algumas palavras que se classificam como preposição e elas não mudam. Abaixo a gente tem um quadro com as preposições que temos em língua portuguesa para você decorar e não errar mais. Tem mais outras, tá, gente? Aqui são as principais. Nós temos... Isso aqui não. Tá cortado o quadro, porque eu peguei, ele tava tão ruinzinho. Mas dá para colocar para vocês aqui. Nós temos o até, após, de, desde, em, com, contra, para, por, sem, sob, sobre. E eu vou pôr aqui o a. Tá? Esse a preposição normalmente a gente consegue substituir por para. Ele não é o a artigo, tá? Ele é uma preposição. A gente consegue jogar no contexto e perceber que é uma preposição. Ele pode vir combinado com o ao, por exemplo. Ele pode vir craseado, porque ele é a junção da preposição mais o artigo a. Esse de, por exemplo, também, ele pode ser contraído na forma feminina, da ou do. E o em também pode se tornar na ou no, ok? Então, essas são as principais. Na regência verbal, estuda a relação. Já a regência verbal, a gente vai estudar a relação que se estabelece entre verbo, que vai ser chamado de termo regente, e o seu complemento, termo regido. É a mesma ideia da regência nominal. Só que a palavra que vai exigir um complemento é um verbo, tá? Não gosto de assistir a filmes de ação. O verbo assistir, com o sentido de ver, necessita do auxílio da preposição a para se ligar ao seu complemento. Quem assiste de ver, assiste a alguma coisa. Agora, se eu falo, médico assistiu o doente durante toda a noite. Nesse sentido aqui, é no sentido de o quê? Prestar assistência. Tá? De ajudar. Não no sentido de ver, de assistir como ver. Então, ele, nesse sentido de acompanhar, de prestar assistência, ele não precisa de preposição. É muito comum a gente fazer algumas confusões. A gente fala, ah, eu assisti o filme ontem à noite. E aí, na oralidade, isso não tem nem tanto problema, mas quando a gente vai transformar isso, por exemplo, numa escrita de redação, todas essas formalidades, essas regras, elas precisam estar presentes, porque a gente tem que mostrar um domínio da norma culta, tá? Então, teria que ser assistir ao filme ontem à noite. Muito bem. Para as atividades, na atividade 1, ela era apenas para a gente ler o infográfico, tá? Abaixo. E eu peguei, cortei ele para ficar com uma visão melhor. Para a gente pensar a regência de algumas palavras. Essa palavra combina com essa preposição. Então, acessível é a, que alguma coisa é acessível a. Quem está apto a ou para. Quem é atencioso com ou para com. Coerente, com. Conforme, a, com. Dúvida, acerca de, em ou sobre. Empenho, de, em ou por. Fácil, a, de ou para. Junto, a ou de. Pendente, de. Preferível, a. O preferir, eu vou chamar a atenção de vocês, porque o verbo preferir ou o nome preferível. A gente tem a mania de falar. Isso é comum, qualquer pessoa tem a mania de falar assim, ah, eu prefiro isso 1000 vezes do que aquilo. Não é prefiro do que, tá? É sempre prefiro isso a aquilo. Tá? A preposição que rege o preferir é a preposição a. E outra coisa, essa questão da gente enfatizar, né? Eu prefiro muito, eu prefiro 1000 vezes. Quem prefere, tá? Preferir, o significado de preferência é realmente você pegar uma coisa, gostar muito de uma coisa, em detrimento de outras. Você realmente, aquilo está no ápice da sua preferência em relação às outras. Então, não precisa falar prefiro 1000 vezes, tá? Próximo, está próximo a, próximo de. Respeito, respeito a, respeito de, para com ou por. Situado a, entre ou em. Desculpa, a, em ou entre. Ajudar a fazer algo. Então, é ajudar a.
Aludir, no sentido de referir-se, é regido pela preposição a. Aspirar, desejar, pretender, é usado com a preposição a. Tá? Então, vamos supor, eu aspiro a um cargo melhor. Ou eu aspiro a um novo emprego. Eu tenho a preposição a como a regente ali. Assistir, de dar assistência, não usa preposição, só o assistir no sentido de ver, tá? De ver filme, de ver uma peça teatral ou algo do tipo. Deparar, no sentido de encontrar, é deparar com. Implicar, como consequência, não usa preposição. Lembrar, não vai usar preposição, e aqui eu faço um adendo, porque isso serve tanto para o lembrar quanto para o esquecer. Tá? Não vai ter preposição. Mas, se o lembrar ou esquecer for pronominal, lembrar-se ou esquecer-se, aí sim vai exigir preposição depois. Então, eu posso falar com vocês assim, eu esqueci a blusa no carro, tá? Então, eu vou direto, eu esqueci a blusa no carro, beleza. Agora, se eu colocar a preposição, o pronome, e falar com vocês assim, eu me esqueci, aí exige a preposição. Então, vai ficar, eu me esqueci da blusa no carro, ok? Pagar a alguém, aí tem a preposição a, tá? Eu vou pagar a conta ao médico, beleza? Precisar, no sentido de necessitar. Exige a preposição de, quem precisa de alguma coisa. Proceder, no sentido de realizar, regido pela preposição a. Responder, quem responde a alguma coisa ou alguém. Visar, ter como objetivo, pretender, também é regido pela preposição a. Não deixe de pesquisar a regência de outras palavras que não estão aqui. Lá no... No... Não... Vocês vão achar isso no PET, eu acho que tem um linkzinho que leva para essa parte de regência, mas vocês também podem pesquisar outras regências na internet, tá? Que a gente encontra aí várias tabelinhas como essas para explicar a regência de algumas palavras. E aí, atividade 2, que era realmente para a gente colocar a mão na massa. Relaciona a primeira coluna com a segunda, de modo que as regências nominais fiquem de acordo com a norma padrão. Aqui, eu já vou jogando a segunda coluna para vocês, com a resposta, ok? Então, nós temos aí a primeira frase, tá lá, pelos amigos. Ela vai ser completada pela D. Então, olha, Júlia é muito querida pelos amigos, ok? A próxima vai ser completada pela letra E. O site não estava acessível aos usuários. Próxima, letra H. Ele é rico em humor. Próxima, letra F. O exercício era muito fácil de fazer. Próxima, letra B. O programa não é compatível com a máquina. Próxima, letra A. A água é essencial para a continuidade da vida. Próxima, letra C. Estávamos ansiosos pelos resultados das provas. Próxima, G. O gato era inseparável do seu dono ou de seu dono. Beleza? Olha, acabou e eu já tô passando para a próxima. Beleza, gente? Só fazendo as referências, então, com as preposições adequadas. Pensando aí que essas preposições, né, podem variar aqui, fazendo a combinação, né? A mais os, aí ficou aos usuários, o pelos, o do, tá? Então, seria dessa forma, beleza? Muito bem, gente. Nós temos aí também a questão, a atividade 3, que diz o seguinte, no enunciado, unidos contra a exploração sexual de crianças e adolescentes, qual é o sentido da preposição contra? A, direção, oposição, finalidade e posse. Além de saber sobre as preposições, nós também podemos identificar o sentido dessas preposições nas frases. Uma mesma preposição, aplicada num contexto diferente, ela pode ter um sentido diferenciado. Então, quando eu falo unidos contra a exploração sexual, a ideia que se traz para mim é de oposição, tá? Eu vou me opor à letra B de bola. Muito bem. Atividade 4 era para vocês completarem as frases com a preposição exigida pela regência dos verbos
na norma padrão. A minha sugestão de respostas para vocês, então. Letra A, assistir um fantástico espetáculo de mágicas, no sentido de ver. Então, assistir a um fantástico espetáculo de mágicas. B, são estes os alunos que desobedeceram regulamento da escola. Regulamento é masculino, né? A presença do artigo masculino ou. Quem desobedece, desobedece a alguma coisa. Então, eu vou combinar os dois e a sugestão de resposta é: são estes os alunos que desobedeceram ao regulamento da escola. C. Maria prefere contos a crônicas. Nunca Maria prefere contos do que crônicas, tá? Esse do que, de que, não existe aí com o verbo preferir. Sempre a preposição a. D. Os avós querem seus netos tanto quanto seus filhos. Os avós querem aos seus netos no sentido de querer bem, tá? É como se ficasse implícito a palavra bem ali. Os avós querem bem aos seus netos tanto quanto querem bem aos seus filhos. Então, aos e aos. E letra E, este é um direito que assiste o professor e também o aluno. Nesse caso aqui, o assistir, este é um direito que assiste ao professor e também ao aluno. A gente vai juntar, na verdade, tá? Ao, tá? Na verdade, não. Mentira, gente. Olha eu fazendo lenha aqui. É no sentido, não é no sentido de ver, nunca foi. É no sentido de prestar assistência, né? De ajudar. Então, aqui, na verdade, nós não vamos ter nenhuma preposição. Este é um direito que assiste o professor e também o aluno. Prestar assistência, tá? De ajudar. Viajei aqui na maionese bonita. Ainda bem que eu corrigi. Não temos preposição aqui, ok? Vamos apagar essa. Muito bem. Atividade 5. Empregue ou não nas frases a seguir uma das preposições abaixo, de acordo com a regência do verbo recomendada pela norma padrão. Então, a, com, de ou por. Vou empregar ou não aqui. Vai depender da regência dos verbos. Letra A. A peça que assistimos estreou ao mês passado. Uma peça teatral de ver. Então, eu vou empregar aqui a preposição a. Sugestão de resposta. A peça a que assistimos estreou no mês passado. B. A pessoa que mais amei na vida não me amou. Aqui, nós não teremos nenhum complemento. Por quê? O verbo amar é um verbo transitivo direto. Ele não exige preposição. Quem ama, ama alguém e pronto. Então, aqui nós não teremos nenhuma preposição. A pessoa que mais amei na vida não me amou. C. A pessoa quem mais gostei na vida não me amou. E aí, o gostar, sim. Quem gosta, gosta de alguma coisa. Então, este verbo vai exigir a preposição de, na verdade. Eu acho que eu copiei e colei ali errado. A pessoa de quem mais gostei na vida não me amou, tá? Muito bom. A estudante, quem me correspondo, virá ao Brasil no próximo mês. Quem se corresponde com alguém. Então, a estudante com quem me correspondo virá ao Brasil no próximo mês. E a letra E, você compreendeu que não participaremos da festa. Você compreendeu por quê, por que razão, por que motivo nós... Ó, não precisava, já estava ali. Por que não participaremos da festa. Beleza, pessoal? Alguma dúvida? Salva aí as correções que eu fiz aqui na hora, mas acho que deu para entender, certo? Eram essas as atividades para a semana 5. Atividades bem gramaticais, realmente. Se vocês tiverem gostado do vídeo, deem um like de vocês aqui. Se também tiverem, né, alguma dúvida ou qualquer coisa, pode comentar aqui que eu volto e respondo a vocês. Realmente, essa parte de regência, essa parte gramatical, ela é um pouquinho mais enjoadinha, mas ela é super importante. A gente precisa ter domínio dessas regências para que, quando seja exigido da gente, né, um domínio da norma culta, da norma padrão, com toda a certeza na escrita das redações que vocês fizerem por aí, é muito importante que a gente tenha esse domínio da regência verbal e nominal. Beleza? Então é isso. Até a próxima semana, pessoal.